Do Fórum. Boas, maltinha, meus duques, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Malta, obrigado por todo o apoio, vocês têm sido fantásticos, fantásticos mesmo. 2000 e tal subs já, muito obrigadão. Malta, vi agora nos comentários alguém a pedir-me um som do Fênix que saiu há poucas horas, e é verdade. Fênix, lição de vida, saiu há 2 horas atrás no canal dele. Passem no canal dele, já sabem como é que funciona. Apoiar aí os artistas, deixar o vosso like, subscreverem o canal. Isso mesmo, malta. E como dizem, Fênix, pá. Claro que sim, não é, malta? Claro que sim. Já o último som que ouvimos dele, vídeo e áudio. Pô, de outro nível, malta. A sério, de outro nível. Por isso, maltinha, bora lá. Fênix, lição de vida. Bora. Já arrepia. Hoje a liberdade faz diferença. Chegou o dia da tua sentença. Tua família toda está na sala da audiência. Incriminam? Ninguém vê que és inocente. Ditar a sentença és condenado. Quem te ama chora és algemado. Agora vais conhecer o outro lado. Não sabes o que te espera cá na casa do diabo. Julgaste um homem forte, disposto a pagar pelos teus erros. Mas hoje vais-te juntar aos outros que te recebem com berros. Jungle, não podes ser fraco nem Rambo. Todos vão querer provar o frango. E se não conheces ninguém, juro vais dançar tango. Piranhas comem tus bens, seja qual for o tamanho que tens. Andam tipo rebanhos sem. Quem tem costas quentes não teme ninguém. E eu vi bem, eu vi bem, yeah, yeah. Ah, estás fechado num cubículo. Tua vida está noutro capítulo. Companheiro de cela é ridículo. E nem sequer dá para discípulo. Não há privacidade, é verdade. Com o tempo apanhas o ritmo. Cagas à frente dos teus, punheta à frente dos teus. Faz parte do ciclo. Ei. Isso lá é como fazem tudo o que é para ter combo. Até telemóvel entra pelo cu. Street life, vida de um recluso. Se sentes a pressão, enforca-te. Não serás o primeiro nem o último. O que acontece na cana, eles cortam. Mas no espancamento eles continuam. A matar niggas, em guardas ninguém confia. Matam e dizem que foi briga. Na cana, para todo dia. E dizem na família que perderam o controle de um pequeno motim. O que se passa na cana, fica na cana, infelizmente na tuga é assim. Bola, quando chegar a minha. Malta, este som para mim. Entrei na rotina e daqui para frente é easy, nigga. Bola, quando chegar a minha hora. Quem me conhecer minha cana, nem sabe nada, porque é que este som do me está a tocar. Bola, quando chegar a minha hora. No início foi foda, mas com o tempo me adaptei da obriga. Bola, quando chegar a minha hora. Dei um passo para trás, mas foi importante para a minha vida. Tenho a vida virada do avesso, tá tipo a cana na hora do conto. Advogado que é guita, sou pita, o artista tá tipo Pinóquio. Família não vem à visita, niggas e pitchas vejo de binóculos. Chapada de luva, quem menos esperas, faz mais que os teus sócios. Quem me julga é Deus, e quem me ajuda são os meus correus. Quem eu fui no passado morreu, hoje até na cafeteira eu faço o meu pitel. A cana fez-me homem, mas não me ensinou a ser homem do bem. Num prato descomem, e aqui tu vês que não és mais que ninguém. Já vi muitos deixarem cair e no dia seguinte caírem. Já vi muitos com fama lá fora no bife desistirem. Por isso, quando ouvirem dizer que o mano é foda, na cana prova-se. Na guerra ganhas, na guerra perdes, não há heróis, foda-se. Bola, bola, quando chegar a minha hora, vou. Entrei na rotina, e daqui para frente é easy, nigga. Bola, bola. Chegar a minha hora, bro. Minha cana não é nada, comparado com a cana desse, niggas. Bode bola, quando chegar a minha hora, bro. No início foi foda, mas com o tempo me adaptei da obriga. Bode bola, quando chegar a minha hora, bro. Dei um passo para trás, mas foi importante para a minha vida. Vou vendo a vida lá fora através do Insta e do Face. Na cela choro, e como uma criança, este homem faz beijos. E já estou fora do contexto. Pô, people lá fora sou o resto. Até esquece-se do mundo e há danos. Damn, será que eu não presto? Postam viagens, postam carros. Para mim nem um cêntimo. Há males que venham por bem, eu só tenho a dizer thank you.
Foda-se, mal. Quando é que iniciou? Malta. Depois do último som, eu achei difícil haverem sons dele que conseguissem superar o anterior. Malta, para quem me conhece pessoalmente e assim sabe porque é que este som me toca. Foda-se, Fênix. Se estiveres a ver o vídeo, foda-se. Man, neste momento, eu não quero faltar ao respeito a ninguém. Não quero faltar ao respeito a ninguém. Toda a gente tem o seu trabalho, o seu valor. Isto é apenas a minha opinião. Eu fazia reações sem opinião. Vocês insistiram em que eu desse opiniões, estou a dar a minha opinião. Neste momento, na Tuga, este gajo... Reina, para mim, reina. Este trabalho que ele está a lançar, tanto como áudio, como vídeo, malta, por amor de Deus, só não vê, só não ouve quem for cego e mudo. For cego e mudo? Quem for cego e surdo, foda-se. Estão a brincar? 2 dislikes nisto, foda-se. Malta, passem no canal, deixem o vosso like. Deixem o vosso comentário. Grande trabalho. Foda-se. Malta, por amor de Deus. Eu não sei o que dizer. A letra. Foda-se. Só. A letra para muita gente. Aqui deste canal vai ser difícil de perceber. Mas há outros que de certeza que vão perceber. E lá está, a música é dele e os ouvintes dele, o público dele, de certeza que percebem. E malta, foda-se. Malta, por amor de Deus, passem no vídeo, passem todos no trabalho dele e encham isto de likes e partilhas e isso tudo que vocês sabem fazer, explodam com esta merda, foda-se. Eu não percebo como é que algum pessoal anda aí a gastar dinheiro a dar... Não. Enfim, eu não vou dizer mais nada, malta. Tenho mesmo que falar com o Fênix, nem que seja só para lhe fazer 3 ou 4 perguntas, porque... Mano, porque ele está a arrebentar, ele arrebentou com o estúdio, eu queria mesmo que ele trouxesse umas palavras aqui ao canal, não sobre o canal, ou se ele quiser também dizer algo, se conhecer pode dizer, mas eu tenho 2 ou 3 perguntas para lhe fazer, que vou tentar mesmo, malta. Prometo que vou tentar falar com ele, não sei se vai ser possível, mas... Mas vou tentar, mal. Já sabem, passem no canal dele, Fênix RDC. Deixem o vosso like, partilhem. Deixem o vosso comentário para apoiar os artistas. E quanto a nós, malta, se curtiram o vídeo, deixem o vosso like. Inscrevam-se no canal se ainda não foram inscritos. E malta, obrigado por tudo. Estamos juntos. Encontramos-nos num próximo vídeo. Até lá.